gente, tudo bom? O vídeo de hoje vai ser um dia aqui com a gente, comigo, com o Franco e com o Salomão. Hoje é domingo, por causa da maratona da gravação dos vídeos, então as minhas coisas aqui em casa estão um pouco atrasadas, mas a gente vai sair agora pra almoçar, vamos ver se rola o cineminha, depois a gente volta pra cá, coisas aqui em casa, vamos ver se o Franco me ajuda um pouco. Espero que vocês gostem de passar o dia com a gente. Tchau, filho. Você fica bonzinho? Fica bonzinho, tá bom? Com seu ossinho. Everything about you, perfectly undone. And I was like a statue, staring into the sun. If I jump, I will fall, guaranteed. 20 seconds later. Chegamos em casa, tá armando uma chuvinha por aqui. Já troquei de roupa, já coloquei um pijama velho. Finalzinho da tarde agora. O Franco tá lá assistindo o jogo. Vou dar uma arrumadinha aqui na cozinha, porque acordar segunda-feira com a cozinha bagunçada não vai dar muito certo, né? Então, mão na massa. Bom, gente, essa é a pia que eu tenho que deixar em ordem. Então eu prefiro lavar hoje, né? Porque amanhã a gente já trabalha tudo, então o dia já é mais agitado. Tudo certinho por aqui, gente. Já terminei a louça, já tá ali, ó, no escorredor. Então amanhã de manhã é só guardar. O fogão tá limpinho desde ontem. A gente não usou hoje porque a gente almoçou no shopping. Ponto pra mim, não teve que sujar o fogão. Não é muito mais gostoso quando a gente dorme assim, ó, com a pia arrumadinha? É, sim. Vou mostrar duas coisas pra vocês que me perguntaram num dos últimos vídeos. Uma delas é essa torneira. Caro, a gente percebeu que a água da sua torneira é colorida. E é mesmo, gente. A marca dessa torneira aqui é Hydra. Tem um sistema de cores aqui, ó. Então, quando a água tá fria, fica verde, amarelo é morna e vermelho é bem quente. É bem quente. Amarelinha, olha só, e verde, ela tá fria, totalmente fria, morna e ó, bem quente. Eu acabei de confirmar com o Franco, ela é 110 mesmo, então ela não consome tanta energia. O pinho dela aqui, ó, é giratório, aqui também, e ela parece um patinho, né, assim, o formato, ó, tem até o olhinho aqui. A gente comprou na Leroy Merlin, tem uns 3 meses, mais ou menos. Essa luz aqui também acende, então acende lá atrás, olha só. E acende aqui também. O valor dela foi R$219. Outra coisa que me perguntaram é sobre isso aqui. Ai, Carol, quando você guarda a louça, você coloca uns potinhos em cima. Esses potinhos ficam lá em cima da pia. Deixa eu pegar eles aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, gente, são dois potinhos, dois copos de vidro. Eu fiz um porta-temperos com um tubo de ensaio. Olha só, tem a tampinha de... é uma rolha. E o potinho. Eu comprei no AliExpress esses tubos de ensaio pra fazer porta-tempero. Então, olha só que legal que fica. Eu coloquei uma etiqueta aqui, ó. Coentro, cravo, pimenta calabresa, noz moscada. Conforme vai acabando, eu vou enchendo de novo. Então são porta-temperos que eu improvisei aqui. Eu vi vendendo esses tubos de ensaio no AliExpress e eu achei tão bonitinho os potinhos. E eu pensei, o que eu posso fazer com esses potinhos? Me veio na hora, eu falei, ah, eu vou comprar um monte de tempero, vou colocar etiquetinha e vou fazer um porta-tempero. Thank you.
Vamos descer? Agora ele sobe e não quer descer. Vamos não. Descer? Vamos descer? Vamos descer, filho! Você tem que descer! Ó! Vamos descer, vamos! Vamos? Vamos descer! Por que você tá bravo? Vamos descer! Eu vou te ajudar, não! Vamos descer, vamos! Agora se falar a palavrinha mágica, você vai, né? Vamos lá na cozinha? Vamos na cozinha com o papai? Vamos pra cozinha? Gorda é fogo! Oi, gente, tudo bem? Hoje já é segunda-feira, quase meio-dia. Já trabalhei o meu período da manhã. Eu dei uma paradinha agora, que é o horário de almoço. Eu vou encontrar com o Franco. Na verdade, ele vai vir aqui me pegar e a gente vai pra academia. Acabou de chegar. Vou lá de visitante de novo, porque eu ainda não consegui fazer minha matrícula, mas eu vou fazer. Agora eu tô aqui na bicicleta. Esse é o terceiro aparelho. Mas o segundo, que é aquele simulador de caminhada, eu não consegui ficar muito tempo não. Acho que eu fiquei menos de 10 minutos. Já cheguei da academia, o Franco já voltou a trabalhar e eu acabei de tomar banho e lavar o cabelo. Então, esse look super lindo que vocês estão vendo é por isso. Vou comentar uma coisa com vocês. Eu não tenho moral nenhuma pra falar sobre academia. Eu sempre não gostei de academia, sempre. Eu registrei essa sensação de agora. E sabe, te incentivar aí também. Eu sou daquelas pessoas que não gosta de academia. Nunca gostei, eu tentei fazer academia já várias vezes na minha vida. Várias vezes e nunca deu certo. Porque eu começava, eu ia tipo uma semana, depois eu não ia mais. Como muita gente faz, eu ficava pagando lá o plano sem ir. Cada dia eu tinha uma desculpa. E realmente eu me sentia muito mal em olhar aquelas pessoas, porque parece assim, que as pessoas que estão na academia não precisariam estar ali, né? É essa sensação que eu sempre tive. E essa academia que eu mostrei pra vocês que eu tô indo, eu sinto um clima um pouco diferente, assim. As pessoas são bem individualistas, assim, você não vê ninguém conversando, batendo papo, assim. O que de repente pode ser até bom, né? Porque as pessoas ficam concentradas lá no objetivo delas, né? E se concentram naquilo e fazem, né? Essa é a quarta vez que eu vou nesse horário, que é o horário do meu almoço. Sentir, assim, tantos olhares. Preconceito a gente sente, né? Porque as pessoas olham mesmo. Não é só a gente que se sente olhado, não. Não é só a gente que é gordinho, que se sente olhado. As pessoas olham mesmo. E você que tá aí me assistindo e também tem esse objetivo de emagrecer, ou de melhorar sua saúde, ou de começar uma atividade física, vai, sabe? Dá o primeiro passo e vai. Eu tô pensando assim, sabe? Isso só vai me ajudar. É isso que eu tô tentando pensar. Então, quanto mais desculpas eu continuar colocando, mais longe do meu objetivo eu vou ficando. Tendo pensado desse jeito, eu espero ter te incentivado aí. Se você tava precisando de um empurrãozinho, eu quero muito continuar. Tô torcendo aqui que dessa vez vai dar certo. Pra quem assistiu hoje pela primeira vez, desde setembro tá rolando o Setembro Todo Dia aqui no canal, onde tem vídeo de segunda a sexta, 7 da noite. Eu espero vocês aqui. Se você não for inscrito, se inscreva, que tem muito assunto aqui. A gente conversa bastante aqui no canal. É muito legal a companhia de vocês aqui junto comigo. Um beijo enorme pra vocês. Muito obrigada por vocês estarem aqui comigo. E a gente se vê amanhã, tá bom? É tão legal falar isso, a gente se vê amanhã. Eu tô penando, tá? Mas a gente se vê amanhã. Tchau. Ah, tchau, filho. Tchau, pessoal. Tchau, galera. Tchau, galera.